De novo no ar, meus amores. Como vocês estão? Espero de coração que estejam bem. Eu estou ótima aqui para mais um vídeo da nossa série Aromaterapia para Iniciantes, gravado aqui no sítio Harmonia Natural, um sítio de produção de óleos essenciais orgânicos, para falar hoje sobre um óleo essencial muito querido por muitas pessoas que começam a conhecer aromaterapia, um dos mais utilizados mundo afora. Eu estou com o bebê dele aqui do meu lado, Rosmarinus officinalis, famoso alecrim, também chamado de óleo dos estudantes. Por que o alecrim é chamado de óleo dos estudantes? O alecrim é um óleo que trabalha muito bem problemas como sonolência, fadiga. Ele auxilia a memória. Então, caso você esteja numa época de prova, por exemplo, colocar um difusor do seu lado com óleo essencial de alecrim vai ajudar muito a memorizar, a te deixar mais alerta. Caso você tenha um problema de sonolência ao longo do dia, esteja se sentindo muito cansado, inalar esse óleo maravilhoso vai auxiliar e muito ao seu dia ser mais produtivo, tanto que não é à toa que ele é chamado de óleo dos estudantes. Sonolência, fadiga, problema de memória, vá de alecrim, meu amigo, porque ele é fantástico. Mas, ó, estamos falando do Rosmarinus officinalis. Teremos um outro vídeo sobre o alecrim do campo, que é completamente diferente. Beleza? Aqui é o alecrim Rosmarinus officinalis. Quando você for procurar por um óleo de alecrim com essas características que estou mencionando, certifique-se de que na composição do mesmo contém apenas o nome científico da planta. Bom, falamos dos aspectos vibracionais, que é um óleo que ajuda muito a lhe deixar mais alerta, a acabar com a sonolência. Aí agora, pros aspectos físicos, meus amores. Eu sei que muitos de vocês estão aqui no canal e gostam de dicas de tratamento capilar. Também sei que muitos de vocês querem saber como fazer o cabelo crescer mais rápido. Pois muito bem, o óleo essencial de alecrim é um dos que possuem comprovação científica de auxiliar no crescimento capilar. Mas, Ká, como que eu vou utilizar dessa forma? Você pode utilizar de duas maneiras. Aplicando no shampoo. Exatamente. A quantidade de shampoo que você costuma utilizar normalmente, aí coloca 2-3 gotas de óleo essencial de alecrim, vai ajudar em muito. Você também pode fazer uma massagem com óleo vegetal no seu couro cabeludo antes de dormir, que é um método que eu mais gosto. Então, pegue um pouco de óleo de coco, de argan, de abacate, de jojoba, de seu óleo predileto. Misture umas 5 gotinhas de alecrim a um punhado bem generoso de óleo e massageie no couro cabeludo antes de dormir. Ele ajuda em muito no crescimento capilar, mas também vai ajudar em questões como caspa, seborreia, qualquer problema de tá vendo, Felipe? Você chegou aqui. O Felipe chegou em mini-bill, gente. Chegou em mini-bill. Então, qualquer problema que tenha algum bichinho, tem algum micróbio, tem alguma bactéria ali no seu couro cabeludo, lhe causando algum problema, o óleo essencial de alecrim também será excelente para isso. Mas para crescimento capilar, como falei, ele é exinho. Assim como o óleo de menta ou hortelã-pimenta, variadas marcas chamam de nomes diferentes, mas aqui na Harmonia Natural, que é chamado de menta, é um óleo que iremos falar também, caso já tenha falado, já tenha publicado vídeo, não sei a ordem que a gente está gravando esse negócio aqui. Então, tudo estará linkado aqui no box de informações. Pois bem, além de couro cabeludo, quais são as outras, as demais aplicações do óleo essencial de alecrim? Para dores, ele é um exímio agente antidor. Caso você tenha levado uma contusão ou chegou em casa com a perna muito dolorida, ficou na balada a noite inteira, no dia seguinte não consegue nem andar, fazer uma massagem corporal com uma diluição de óleo vegetal graxo com algumas gotas do alecrim terá maravilhoso contra dores. Novamente, caso você não saiba como utilizar óleos essenciais, caso não entenda de diluição, passe no primeiro vídeo que gravamos aqui na Harmonia, que é como utilizar óleos essenciais. Nele eu falo sobre como fazer a diluição, como utilizá-lo na pele, qual veículo carregador utilizar. Óleos essenciais são muito ricos, muito puros, não devem ser utilizados puros, são raras exceções. Além disso, o óleo essencial de alecrim é um exímio conservante natural. Tanto que, quando você for comprar algum produto 100% natural, geralmente você vai encontrar extrato de alecrim ou óleo essencial de alecrim, que contém o óleo essencial de alecrim como um conservante natural. Mas, caso você sofra de hipertensão, puxa desse óleo, não será bom para você. Bom, pessoal, espero de coração que vocês tenham gostado de saber um pouquinho mais sobre o óleo essencial de alecrim, suas aplicações. É um óleo fantástico, ele realmente funciona. Pra você que tá aí, é ano de vestibular, Enem, tá estudando pra algum concurso? Óleo essencial de alecrim.
Vai por mim, indica de amiga, funciona. Já testei, utilizo direto para escrever textos e roteiros e tudo para vocês. Ele realmente deixa a mente alerta. Imediatamente ao inalar, ele nos deixa assim, mais alertas. É impressionante, ele abre as vias respiratórias, abre o olho, é algo impressionante. E não é preciso nem ter um difusor se você não quiser. Como já falei no primeiro vídeo, reiterando como utilizar óleos essenciais, basta aplicar uma gotinha na palma da mão, esfregar, inalar. Pronto, você já terá os benefícios terapêuticos desse óleo. Né? Já falamos um bocado as principais ações do óleo essencial de alecrim. É fantástico, é maravilhoso, é um dos meus prediletos, super lindo. Espero de coração que vocês tenham gostado desse vídeo. Se tiverem gostado, já sabe o protocolo, né? Deixe um like, inscreva-se no canal se ainda não for inscrito, acompanhe-me pelas redes sociais. Sou Karina Viega no Instagram, Karina Viega no Snapchat e Acorda Bonito no Facebook. E se estiver aí de bobeira, meu amigo, assista os últimos vídeos aqui do canal. Beijos e até a próxima.